Oi, gente, hoje é o passeio da escola e hoje vai várias pessoas da minha sala, vai ser bem legal. E eu tô aqui com a minha avó Oi. e com meu irmão. Oi, pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? E vai ser pra escola. Eu não sei se eu vou estar falando mais coisas lá, mas eu acho que vou colocar só a música pra vocês e acompanhe toda a nossa viagem agora. Praia, eu e meu irmão, a gente já chegou aqui na praia, tá muito bonito mesmo. Thank you.
Oh, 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 oh